Parem as máquinas, porque John Textor elogiou o Palmeiras. E tem mais. Disse que tentou, tentou tirar Abel Ferreira do Verdão. Quando surge família Palmeiras, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Deixa seu like para fortalecer, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificação e vamos chegar a 200 mil inscritos. Bom, vamos lá. John Textor, presidente da SAF do Botafogo, disse em entrevista lá ao Fogão Net que tentou inúmeras vezes tirar Abel Ferreira do Palmeiras. Não pro Botafogo, mas para outros clubes que ele tem no futebol europeu. Tem clube na França, tem clube na Inglaterra, enfim. Diz que adora Abel como homem, como pessoa e simplesmente nunca deu ouvidos a ele. O Abel nunca ouviu John Textor disse que tentou silenciosamente tirar o português do Palmeiras. É brincadeira? Não, pro Botafogo sem chance, né? Ninguém em sã consciência sairia do Palmeiras para ir pro Botafogo. Mas pro futebol europeu, quem sabe? Não. Abel Ferreira não deu ouvidos a John Textor, que elogiou muito o técnico do Palmeiras, disse que adora como homem, como pessoa, e também elogiou demais o Palmeiras. <laughs> disse que o que os jogadores do Palmeiras fizeram Quarta-feira, supera uma, superando uma enorme desvantagem? É incrível. Então, John Textor está começando a demonstrar que, de fato, essa implicância toda que ele tem com o Palmeiras, na verdade, é um amor platônico, não é mesmo? Bom, ainda sobre John Textor, ele foi punido por 45 dias de suspensão pelo TJD e também vai pagar uma multa de 100 mil reais. Por conta das palavras que ele usou no jogo entre Palmeiras e Botafogo, ofensas à arbitragem e à CBF em 2023. Bom, agora vamos falar sobre mercado da bola, porque o Palmeiras sim tem uma reunião marcada para contratar Luciano Rodrigues, o uruguaio do Liverpool. O Palmeiras viaja daqui duas semanas, eu estarei lá em Montevidéu também, inclusive. E o Palmeiras então tentará a contratação do atacante novo Soares, tido pela seleção é, uruguaia. Ele que despontou na seleção sub-20 e também na seleção principal de Bielsa. Então Palmeiras tem uma negociação já em andamento ó, conversas. Mas ainda não fez nenhuma proposta oficial. Pode ser que nessa viagem do Verdão para o Uruguai, o Palmeiras construa uma contratação desse jovem jogador uruguai aí. Vamos aguardar cenas dos próximos capítulos. Bom, rapaziada, eu quero colocar aqui na tela essa fezinha que eu fiz para hoje e amanhã, lá na stake.com, pagando 1,86, ou seja, pode me trazer mil reais de lucro. Coloquei empate. Ou Atlético Paranaense no jogo de hoje contra o Juventude e empate ou Palmeiras no jogo de amanhã contra o São Paulo. O que, que você acha dessa fezinha aí? É sempre lá na stake.com. Acesse, coloque o seu código opcional lá, Parmeira, que você vai ter até 500 reais de bônus, tá bom, rapaziada? Vou falar sobre Felipão no Corinthians. Inacreditável, né? Eu não consigo nem acreditar nisso. Será que no final da carreira do Felipão ele vai ir para o nosso arquirrival? Enfim, essa é uma informação do Veloso e que eu quero colocar aqui na tela para vocês. Notícia fresquinha tem informação do Corinthians. É verdade, o Corinthians entrou em contato com o procurador do Felipão. Está tentando aí viabilizar uma negociação. Já que Antônio de Oliveira parece que não agrada mais, já é dúvida no Parque São Jorge. E o procurador do Filipão foi contactado. Filipão tem outra proposta também. Seleção do México. A seleção do México também procurou Filipão. E aí está a dúvida: qual será a decisão do Filipão? Vai para o Corinthians, que está atrás de treinador, ou vai para a Seleção do México? Enfim, Filipão foi procurado pelo Corinthians, segundo o Veloso, e também pela Seleção mexicana. Qual a sua opinião? Você acha que é, Felipão vai nos trair e fechar com o Corinthians no final da carreira? Não precisa disso, né, Felipão? Eu espero que não. Bom, agora vamos falar de uma cena simplesmente lamentável e covarde que a torcida do Corinthians, parte da torcida do Corinthians, fez com crianças, adolescentes, famílias, mulheres, no jogo de ontem do futsal do Palmeiras sub-17, sub-18. Menores de idade. A torcida do Corinthians invadiu a quadra para bater em menores de idade. Sobrou para familiares, empurraram mulheres, é uma cena nojenta e que dá um desânimo total sobre o futebol. A Mancha fez uma nota de repúdio chamando eles de covardes. E de fato a gente espera a punição o mais rápido possível. Palmeiras também soltou uma nota oficial e diz que quer responsabilizar esses vândalos que atacaram menores de idade. Lamentável, né? Uma torcida simplesmente covarde. Tenham todos um ótimo domingo, uma excelente semana. A gente encerra com uma tristeza sem fim desse ataque covarde por parte da torcida do Corinthians.